show aqui, tu tava meio sumido das competições, mas voltou dando show. Comenta pra gente, brother. Rapaz, além de eu passar 7 meses sem treinar, tava com peso acima, 1 quilo, tive que dar 3 voltas no PV, sem comer, superei o máximo aí, não sei nem foi que eu tive força pra poder ganhar essas 2 lutas, lutei com 2 caras bons, graças a Deus, consegui meu objetivo que era sair campeão. Pô, agora na final o cara te encaixou umas posições perigosas ali que tu ficou assim, pô, falei, pô. Não, não tava com medo das posições não, tava muito confiante, eu sabia que não ia pegar, então eu ficava parado, era mais pra descansar, não era nem pra atacar não. Então, nesse jogo que eu criei em cima dele, consegui meu objetivo que era ganhar em cima dele. Uma raspagem muito louca aí, bro. É assim mesmo, velho. A gente, como eu falei na reportagem, eu tava treinando, mas sem foco nenhum. Mas fazendo posições, então ela, entre aspas, ela fica perfeita e quando na hora da luta ela sai fácil, não sai com... Então explica direito o que houve, que ficou tanto tempo afastado de competição, cara. O pessoal sentiu tua falta aí. Pois é, rapaz. Nas competições todo mundo ficava perguntando, vai lutar, isso aqui. Falava, não, vou lutar não, tô sem treino, se prepare. E até alguns falavam que eu tava com medo de lutar. Não era medo, eu gosto de ir pra competição pra poder lutar pau a pau com o adversário. Não gosto de ir pra passar mal, no meio da luta pedir pra parar, sem gás. Então, o jogo é esse, é treinar, chegar na competição e lutar pau a pau. E muitas vezes sair ganhador e muitas vezes sair perdedor. A vida é assim, eu continuo. Então agora voltou de vez? É, graças a Deus sim. Dia 2 já tem uma luta de submission lá em Teresina, na Copa Horas. Agora treinar sem kimono, para a próxima competição aqui dentro ou então fora. Vou ver se consigo ir pro Mundial, se eu arrumar um patrocínio, conseguir grana. Com certeza eu vou representar o Ceará. Então espaço é teu aí, quiser fazer teus agradecimentos. Agradecer a Deus, meu guerreiro amado São Jorge, está me protegendo, está me guiando. A Ricardo Costa, mais uma vez, dá essa chance para estar ali em cima de mim, me motivando e me dando apoio de todas as formas. A minha família DBK, que sem ela não sou ninguém. E patrocínio, só Deus mesmo que ele sabe o que faz comigo, onde ajudar, onde eu preciso, ele sempre está ali do meu lado. Beleza, cara, parabéns. Obrigado aí. Muito.